Carnaval do Capitão surge no final de 2017, uma iniciativa de dois irmãos, um sobrinho e uma ex-companheira. Né? A gente pensa esse projeto pensando em trabalhar com uma culinária mais genuína, né? mais vinda da história das pessoas da Maré. E dentro dessa linha de disputa com a linha do fast food, né? Para disputar com o mundo dos hambúrgueres, da batata, das pizzas, etc. O prato que a gente traz para esse festival, para o festival Comida de Favela, é o prato original do Capitão, é o primeiro que a gente inicia essa história, que é a carne de sol. Ela é feita com calabresa, queijo coalho, cebola, tem a manteiga de garrafa e tem a macaxeira cozida, ao invés da macaxeira frita, que é o empim frito. E a gente traz também o baião de dois, que também é um prato original do Nordeste, né? Somos todos filhos nordestinos, né? E aí a ideia é trazer esse prato, apresentar para o restante da comunidade, uma comunidade grande que já experimenta, já conhece, e que a gente acha que vai ser sucesso, que vai fazer bastante sucesso no festival. E aí, vindo aqui, você vai conhecer os outros pratos da Maré, do Capitão, vai conhecer o espaço. A comunidade recebe muito bem, né? Então espero que sejam todos bem-vindos, que gostem, que aprovem e que votem no Carnaval do Capitão.